Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí do maior EAD do Brasil primeiro EAD do mercado financeiro do Brasil, maior do Brasil em futuros. Mercado é mini índice mini dólar. É, galera que está entrando aí, assista aos últimos vídeos do EAD para já se inteirando e participar ali no, na sala das aulas. Eu tenho ali bastante vídeo gravado e as aulas todos os dias para a gente estar tá se aprimorando e, e fazendo a nossa, a nossa grana todos os dias. tá? É, sejam bem-vindos vocês iniciantes aí é, do, do nosso canal, vocês novos inscritos, galera de membros. Essa semana aí a gente tem o um sorteio aí da minha, de uma conta, um dia de conta meu aí. Tá? Então eu vou sortear para vocês, vai ser bem legal essa semana. Tomara que seja algum dos tudo aí faça um bom proveito aí que é bem legal isso é bem legal mesmo é aqui é, vamos fazer o que foi no que a gente teve aqui no, na sexta-feira para a gente fazer entender o mercado para frente a gente teve o, o preço aqui trabalhando consolidado né ele deu uma testada aqui no numa máxima aqui e trabalhou consolidado veio veio buscar aqui um pullbackzinho Tá, e voltou na alta dele, muito top. A gente conseguiu pegar todo esse trade aqui de alta. Essa, essa queda, esse trade de alta, a gente pegou todo, todo ele. A gente trabalhou aqui dentro dele aqui na na consolidação, bem top, tá? Eu falei pro pessoal, a gente ou ia pegar esse esse teste aqui, ó, ou a gente ia pegar esse teste aqui. E se ele passasse desse ponto, a gente ia vir até nesse ponto aqui, tá? Ou a gente ia pegar o, o rompimento, né? Pegaria o rompimento. Então a gente pegou o teste, a voltinha dele aqui, tá? Pegou mais uma vez a tentativa, já deu o trade, já deu para bater as metas. Depois ele rompeu, testou lá, veio novamente testar em cima, mais uma vez pegamos o teste, o mercado não passou do meio. E aí a gente seguiu com o preço na alta. E foi só alegria, né, pessoal? Isso aqui é maravilhoso quando o preço está assim, trabalhando assim dentro dessas consolidações. A pessoa que tem bastante paciência e sabe entender um pouco do mercado, ele limita o stop dele e deixa o preço dar o dinheiro, que tá nessas pancadas que tem aqui, ó, nessas porradas aqui, ó, nessa, nessa volta aqui, principalmente, dá um trade legal. Depois o preço fica matando vocês. Se você não entender um pouco o pouco preço, entender um pouco o que ele quer dizer aqui, e tirar o, tirar o que dá ali, o mínimo que dá. Limitar as perdas aí, você acaba fazendo besteira por impulso e dá o problema. É o que as pessoas hoje têm dificuldade no day trade. Dificuldade em se segurar, dificuldade em entender o que é o mercado. De repente, num, num, num dia super fácil, a pessoa está perdendo dinheiro. Num dia extremamente difícil, aí ela começa, por sorte, ganha muito dinheiro. E aí fica essa bagunça né na cabeça. A gente tem que ter parâmetros, inclusive de stops, né, para manter o quê? Uma consistência de ganhos. Então, o objetivo não é você ganhar muito num dia, muito no outro, muito no outro. Não. Você perde um pouco aqui, ganha um pouco ali, se controla. Lembrando que é renda variável e quando você consegue entender um pouquinho mais, você vai eliminando mais as perdas, começa a equilibrar melhor para os ganhos. E aí você vai para frente e a coisa vai funcionando legal para você. Aí fica igual nossos traders aí que já estão bastante é, consolidados aí no mercado, né? que eles começam já a ficar com, bem consistentes, eles começam a se comportar diferente, eles começam a acumular o capital, o pensamento deles não é se eles vão ganhar, eles já entram para ganhar. E aí eles começam a acumular capital, começam a trabalhar com ações, começam a fazer investimentos inteligentes, tá? e aí eles começam de fato a mudar a vida, a mudança de vida não é em um dia, a mudança de vida vem numa sistemática, a sistemática aí que é o complicado dos iniciantes entenderem, tá? A gente faz o máximo para passar aí para vocês, aí nessas rotinas e na, nos estudos. Espero que vocês entendam isso aí, tá? É, vamos, vamos dar uma olhada como vai ser para amanhã aqui. O que, que a gente tem? Para amanhã é o seguinte: eu posso ter um preço aqui, é, trabalhando até um pouco mais além desse ponto aqui, ó. Se ele romper esse ponto aqui, eu posso ter ele trabalhando aqui. Se ele não ultrapassar esse ponto aqui, eu volto com ele aqui mais uma vez. Ele pode cair aqui, ó. cair aqui e vir trabalhar aqui de novo. Tá? Dá uma queda forte. Outra situação é ele vir até aqui, nesse ponto, segurar nessa região aqui. Às vezes, vim mais um pouquinho aqui, ou ele voltar desse ponto, ou ele voltar deste ponto aqui e vim buscar essa região aqui tá essa é uma das opções e minha outra opção que a gente tem é ele perder esse fundo aqui e vir direto tá perder esse fundo aqui e trabalhar aqui um pouco e, e começar a vir direto aqui ó vir nessa nessa região aqui ó, direto tá algo nesse sentido ele pode vir num movimento rápido né ou vir cadenciado tá Algo assim. Se, eu abri, se ele abrir aqui, se ele abrir aqui, o preço fica na... A gente fica esperando alguma confirmação para a gente fazer a compra, ir embora com ele. Ou a gente fazer a venda e também se ele voltar a gente vem direto. A gente faz a queda direto ou segue esse lado do preço. Lembrando que todos os dias aqui eu falo todas as probabilidades. Eu tenho minha, a minha ideia formada aqui na minha cabeça mas aqui no estudo a gente passa as ideias de, de movimentação para vocês irem aprendendo, entendendo. Vocês vão tirando as conclusões de vocês. Voltem amanhã, assist, assista, re esse vídeo. Façam isso. É um exercício chato, né? Todos os dias. Mas é importante para o seu crescimento, tá? Lembrando, eu já cresci, eu já sou bem constante há muito tempo, tá? E se você um dia quiser viver isso aqui, você vai ter que exercitar um pouco isso aí. Tá? Exercitar, é, melhorar pensamento aí na hora do, do trade e aí vai ficar legal tá vamos aqui pro dólar para ver como foi o dólar ele armou uma reversão de alta ele não pode romper este fundo aqui tá ele não pode romper este fundo aqui se ele romper este fundo aqui ele pode sim testar esse ponto e voltar a trabalhar aqui nessa região tá pode sim tá mas é se romper esse fundo ele já começa a ficar trabalhando muito aqui ó nesse fundo tá qual que é a ideia aí do dólar? Se ele não rompe este fundo, se ele não rompe este fundo aí, o que a gente pode ter para ele? O preço trabalhando aqui ó, trabalhando na, na consolidação aqui, tá? Ele pode trabalhar nessa consolidação um pouco aqui, tá? Vim buscar aqui, ó. Vim buscar aqui. Trabalhar aqui. E de repente ganhar uma alta bem forte. Tá? Ele pode começar a ganhar uma alta bem forte. Ele pode trabalhar um pouco aqui, aqui além, né? Nesse, nessa região aqui. Ele pode trabalhar um pouco nessa região aqui. Vindo uma vez aqui. Vindo tá? uma vez aqui e novamente ganhar alta. E sim, buscar uma alta muito forte. Tá? Se ele rompe aí é, próximo ali do dessa região aqui, ó. Ele tem uma entrada forte aqui, ó. Se ele passar aqui, ninguém segura ele, tá? Se ele passar desse ponto aqui, ó, ninguém segura esse preço, hein? Se ele passa dessa região aqui, ó. Eu já deixei até uma marca ali para para entender o que que eu vou fazer aqui no preço, tá? Ou eu vou trabalhar na consolidação, ou eu trabalho no teste. Né, para buscar para eles buscando cadenciadamente esses pontos e quando ele passar ultrapassar essa região, ele ainda pode sim testar esse ponto aqui. Ó, quando ele chegar nessa região aqui, ele ainda pode vir testar esse ponto. E aí, depois que passar aqui, é uma confirmação muito forte. Tá, se ele passar muito forte, isso aqui, esse ponto, eu vou embora com ele. Tá? Agora, se ele demorar um pouco aqui, depende da situação. Ele volta mais uma vez aqui ou nessa região ou nessa região e depois segue a alta, tá? Lembrando que ele não pode perder esse fundo, Perdeu esse fundo, perdeu esse ponto, continua a queda e tá tudo certo, tá? Isso aí eu tô tô vendo, visualizando uma possível reversão e força do dólar de alta. Aí é para a gente manter o que? Uma semana inteira de alta, testando alta, testando alta, tá? Por quê? Olha que trade maravilhoso que a gente teve na sexta-feira. O preço abriu ali, ó. Abriu, deu um sinalzinho pra gente ali. A gente deu a entrada de compra nele. A gente deu entrada aqui, ó. ó. Na sala. A gente deu entrada no dólar aqui, ó. A gente cravou a entrada no melhor ponto e deu o primeiro alvo aqui. Ó. Era 10 horas, estava todo mundo. Quem quis segurar a operação estava com o alvo aqui. Quem protegeu atrás aqui, ó, atrás desse ponto aqui, a gente deu deixar uma proteção aqui. Ó, quem quisesse segurar mais tinha que arriscar metade do ganho, né? a metade do ganho. Quem quis quisesse arriscar ganhar o dobro, né? De fato, consumou. ganhou o dobro, ó, o dobro ó, uma vez, duas vezes da nossa entrada. Ó, o dobro uma vez, duas vezes. Tinha que arriscar perder metade do que já tinha essa é a lógica um pouco da, da situação aí quando você quer muito dinheiro e segurar isso aqui então as pessoas falam assim eu tenho medo de, de operar se você aceitar perder metade você vai ganhar o máximo ali do negócio e é isso aí pessoal diazinho top sexta-feira né para todo mundo a gente conseguiu fazer uns trades legais vamos ver se a gente repete essa semana uma semana boa também Sucesso para todo mundo, uma excelente semana para todos. Vamos para cima. Energias renovadas. Importante sempre estar tá? firme e descansado né? para estar tá operando. Desejo sucesso para todo mundo. Vamos para o EAD, galera que está no EAD aí. Vamos estudar firme. É, não tem treinamento em aberto agora, tá, pessoal. Só para a galera que já está em treinamento. Não tem treinamento. Então, o pessoal pediu treinamento. foi só está tendo EAD. Tá? Quem quiser. Tem um EAD aí. Tamo junto, pessoal! E até a próxima. Valeu!